Olá, o Centro Cultural Casarão das Artes se deslocou da cidade de Caratinga para a cidade mineira de Juiz de Fora para realizar o papo instigante. E nós agradecemos a presença de todos que estão aqui, de você que nos assiste pela Docton TV ou pelo YouTube. Lembramos que o Papo Instigante é uma realização do Centro Cultural Casarão das Artes, em parceria com a rede de ensino Docton e a Docton TV. O tema instigante desse programa é Paulo Freire, um educador doutrinarista ou libertador? O privilégio dessa apresentação dos nossos expositores, ela é feita pelos próprios. Então, nós gostaríamos que o professor Del Pimenta e o professor Estevam respondessem a pergunta inicial desse programa: quem é você no mundo? Boa noite a todos. Com muita alegria, satisfação e honra, né, de estar aqui participando de mais um processo, não é, de transformação de nós, não é, pessoas, os alunos que a Docton está nos oferecendo. Eu me chamo Del Pimenta, eu nasci numa cidadezinha aqui do interior de Minas, que é, no Recreio, tem aí no máximo 15 mil habitantes. A minha formação acadêmica, não é, foi feita toda aqui em Juiz de Fora, ela passa pelas questões da filosofia, ela passa pelas questões aí das ciências sociais, não é? Eu sou casado, tenho dois filhos, o Del Campos e o Daniel Campos, a minha esposa se chama Fátima, e o meu mestrado, eu trabalhei, não é, o fenômeno da participação na perspectiva heideggeriana de social. Eu trabalho o Heidegger, um alemão, um filósofo. O meu doutorado, não é, eu trabalho Paulo Freire, e a nossa tese é Pedagogia da Cultura, não é, as dimensões culturais na obra de Paulo Freire. Eu estou na Docton, nós chegamos na Docton em 1993, não é? Essa instituição, ela faz parte da minha história. Isso realmente faz com que me possibilitou um crescimento acadêmico, pessoal, enorme, não é? E estou muito feliz aqui. E, com certeza, nós estamos bastante compromissados com vocês, não é? Boa noite a todos e a todas. Meu nome é Estevam Teixeira, eu nasci em Juiz de Fora, sou músico e professor de música e venho de uma família numerosa. Meu pai e minha mãe tiveram 17 filhos, minha mãe vai fazer agora, dia 8 de agosto, 102 anos. Isso. E eu sou o caçula, eu e meu irmão gêmeo somos caçula dos homens da família. E na minha casa, a minha ligação com a música veio desde a infância, porque sempre tiveram rodas de samba, rodas de música, em que muitos irmãos estavam sempre presentes. A minha formação musical, ela se deu no Rio de Janeiro, na Escola de Música da Universidade Federal do Rio de Janeiro, e o meu mestrado foi na área da alfabetização musical, na área da educação, não foi na área especificamente da música. E eu desenvolvi, a partir de desenvolvido, um método para ensino de música que eu nem pretendia, porque eu sou músico da noite, toquei muitos anos, toco até hoje, e eu não tinha intenção de fazer o meu sair na carreira acadêmica, né? Mas o professor José Eustáquio Romão foi quem viu o meu projeto, com esse teclado que eu vou mostrar a vocês, que chama-se TEDEM, e ele me falou: poxa, mas o que você faz tem muito a ver com a metodologia freiriana, com Paulo Freire, e me convidou para poder fazer o meu mestrado. Aí foi muito interessante essa experiência, né? Eu, como músico profissional, de músico da noite,
Eu morei no Rio, como eu falei, porque eu fiz a minha formação no Rio, morei 8 anos no Rio, e de entrar na área acadêmica via Paulo Freire. E participamos juntos, né, de vários congressos, simpósios, seminários em São Paulo, e por causa dessa participação nesse meio acadêmico, eu fui 3 vezes ao exterior com o meu método, com o TEDEM, na área da alfabetização musical. Né? Paulo Freire tem institutos, Paulo Freire em mais de 50 países. Né? E, então, foi uma experiência muito rica para mim. O TEDEM é um método, é um protótipo que eu patenteei, aí eu gostaria depois de falar isso para vocês, porque aqui nós estamos numa sala aqui de estudantes de direito, e foi uma experiência muito, muito interessante para mim, de fazer esse processo da patente todo. Como é que isso aconteceu? Não é porque se você procura um escritório de advocacia para poder fazer uma patente, é muito caro, né? É um processo muito caro. E eu resolvi, então, fiz tudo sozinho. E foi uma experiência muito interessante nessa área. Okay? Bom, a gente vai continuar esse papo aqui para não alongar muito. Muito prazer estar aqui com vocês essa noite. Para Paulo Freire, os homens não se fazem no silêncio, se fazem no trabalho e na ação, reflexão. E um dos grandes desafios do aprender é dizer a sua palavra. O papo instigante é exatamente isso. É a oportunidade de pronunciar, de dizer, de externar, de expressar o que a gente interpreta do mundo. E aí, vocês que tornaram um corpo consciente, eu convido a apresentar Paulo Freire para o nosso público. Topam fazer? Então, eu vou colocar talvez 3 questões que vocês possam se nortear. Uma delas é o seguinte: tomar Paulo Freire só como educador, será que basta? O método Paulo Freire é uma técnica de alfabetização ou uma teoria do conhecimento? E, particularmente, em que o pensamento freiriano levou vocês a pensar diferente sobre o mundo? Então, vamos nós, não é? Eu tomei conhecimento de Paulo Freire em 1977, não é? Lá, acadêmicos, lá na universidade, primeiro período, não é? E através de uma obra dele, Pedagogia do Oprimido, não é? Ou seja, a partir daquele momento, eu de fato comecei a me transformar. Qual era a minha escolha, não é? Dentro da questão da educação? Qual era o meu projeto de vida dentro da educação? E o Paulo Freire me trouxe várias respostas, não é? A primeira de que o diálogo é fundamental na nossa relação, que é necessário que a educação transforme vidas. E, através das leituras, dos estudos, não é, dos meus amigos freirianos, não é, principalmente lá do Instituto Paulo Freire de São Paulo, eu comecei a perceber isso. E, de fato, eu passei a ter como fundamentação teórica, existencial, da minha vida, Paulo Freire. Vocês devem ter observado, não é, que nas nossas aulas eu valorizo e quero o processo, não é, de elaboração de conhecimento, não é simplesmente saber ler e escrever. É de que forma aquelas questões, elas estão chegando em mim para que eu possa transformar vidas e fazer a leitura de mundo. Então, o Paulo Freire, não é, todo o seu referencial teórico, que passa pelas questões da fenomenologia, do marxismo, não é, do existencialismo, do personalismo, perfeito, fizeram com que eu compreendesse esse filósofo, esse educador, não é, a tê-lo como referência de vida, não é, de trabalho, das minhas relações interpessoais e etc.
É muito interessante a teoria freiriana, que ela, o Gadotti mesmo, ele coloca isso com muita clareza, de que o pessoal acredita que ele é um eclético, não é? Não é. Ele simplesmente, ele fez uma síntese do pensamento, desses pensamentos que eu estou, não é? Que eu coloquei aqui alguns minutinhos atrás. Marxismo, fenomenologia, existencialismo, personalismo. Quer dizer, a partir disso aí, ele elabora toda uma teoria voltada para a educação, para a transformação de vidas. Quer dizer, o diálogo é fundamental, né? Tem um outro momento que o Paulo Freire fala, que eu acho muito bacana, a questão da educação bancária. E vocês percebem nas nossas aulas que não me interessa ter uma educação bancária. O que, que ele diz como educação bancária? Nós, professores, depositar na cabeça de vocês, não é, as nossas questões. Não, eu quero que vocês construam, não é, todo o conhecimento de vocês, para que nós possamos transformar toda essa realidade que nós estamos vivenciando aí. Quer dizer, o Paulo Freire, para mim, através do professor José Eustáquio Romão, que foi meu orientador de doutorado, através do Moacir Gadotti, não é? Lá o Instituto Paulo Freire e outros teóricos aí. Quer dizer, Paulo Freire é referência para mim. Paulo Freire transformou a minha visão de mundo, a minha percepção, não é? Eu quero e proponho, eu não estou, né, na educação somente para cumprir um papel dentro de uma escola, não é, que não possibilita a vocês, a todos nós, esse crescimento, essas escolhas e etc. A temática de Paulo Freire é muito pertinente no momento atual que nós estamos vivendo aqui no Brasil, não é? Nessa de uma desconstrução de toda a metodologia freiriana, não é? Nesse momento político tão delicado de corte de verbas da universidade, para as universidades. Então, é um momento muito oportuno da gente falar sobre Paulo Freire, inclusive nesse momento delicado que estão querendo até tirar mesmo Paulo Freire como patrono da educação brasileira, não é? Então, é muito bom que a gente tenha essa oportunidade de trazer para todas, para o conhecimento das universidades todas, dos estudantes, o que nós estamos vivendo hoje em relação a Paulo Freire e a educação no Brasil, né? A meu vínculo, Américo, com Paulo Freire, ele se deu a partir da música, como eu falei, não é? Porque, eu explico porque como isso aconteceu e como Paulo Freire foi importante dentro desse processo de conhecimento. Eu falei que a minha família é muito musical, a gente sempre teve a música ligada de forma, da maneira informal, do conhecimento oral, de passar, não é, de pai para filho, de amigos, não é? E quando eu entrei para a Universidade Federal, lá do Rio de Janeiro, houve um choque muito grande em relação à maneira como se dá o conhecimento e o ensino da música dentro de uma universidade, não é? E passa pelo viés de como a música popular brasileira, que é riquíssima, das músicas mais ricas do mundo, né? Essa diversidade cultural que a gente tem no Brasil, não é? Que é um país de dimensões continentais como o nosso, não é? E a gente tem vários estilos de música, mas a nossa música sempre foi a nossa música popular. Eu lembro que quando eu comecei a aprender música, eles falaram, mas você é músico popular? Ah, mas isso aí tem que ser músico de partitura, você tem que ser músico erudito. Eu não entendia muito o que, não é? Quer dizer, como se fosse menos importante. A importância que era dada era o músico erudito. E o músico, o conhecimento popular, que é importantíssimo, que hoje está sendo, né, reconhecido e valorizado, isso não tinha muito valor, não é? Você vê que no princípio, no final do século XIX, início do século XX, quem estava no Rio de Janeiro, negro e carregando um violão, era preso, era vagabundo, não é? A música, quem era músico popular e tocava nas noites, era considerado um vagabundo, era até marginal, não é? Então, a partir daí,
do conhecimento de Paulo Freire, da valorização da cultura popular, do conhecimento popular, né? Isso foi muito importante para fazer esse elo com a música que eu fazia na minha infância, né? Com a música popular, em detrimento do conhecimento erudito. Não que eu desfavoreça o conhecimento acadêmico, que é muito importante, não é? Mas eu acho que a universidade ainda deve, está caminhando já, passos largos, mas de reconhecer e valorizar a forma do conhecimento popular. E isso tem muito a ver com Paulo Freire. Já nos anos, final dos anos 50, aí pega a década de 60, Paulo Freire já incomodava muita gente. Nos últimos 3 anos, a gente vem percebendo, principalmente, manifestações que aconteceram nas capitais, em nossas capitais, manifestações com faixas dizendo basta de Paulo Freire, chega de doutrinação marxista, o lugar de Paulo Freire é no lixo da história. Então, embora elogiado e respeitado por muitos, a gente percebe que Paulo Freire ainda incomoda, né? E deixa alguns enfurecidos. Por exemplo, estamos aí comemorando aí 22 anos da morte de Paulo Freire, e o governo, o atual governo, declara Paulo Freire como persona não grata. Então, eu gostaria de saber de vocês, por que que Paulo Freire incomoda tanto as pessoas? Eu percebo, não é, que o Paulo Freire incomoda tanto em decorrência dele propor, não é, que a educação seja uma transformação. E, consequentemente, a classe dominante, não é, quem detém o poder, se preocupa com essa fala do Paulo Freire. Principalmente, sabe, Américo, está aí na onda a escola sem partido, não é? O que é que a escola sem partido está propondo? Que nós, professores, sejamos neutros. O Paulo Freire fala, não, nós, professores, temos que dialogar com os nossos alunos. Nós, professores, temos que construir os nossos conhecimentos junto com eles. Nós construímos mutuamente. E é muito interessante quando Paulo Freire fala que leitura, não é? Não é dizer, por exemplo, a uva é da vovó. Eu tenho que compreender que uva é essa, que vovó é esta. Então, isso incomoda realmente, não é? Ou seja, nós queremos críticos, nós queremos, é muito interessante, Paulo Freire, situar, contextualizar vocês no mundo. O que é que nós estamos fazendo aqui? Qual o nosso projeto de vida? O que é que eu quero? Não é? E o atual governo, ele tem isso como uma ameaça. E, de fato, para as classes dominantes, é uma ameaça, sim. Aí o Paulo Freire, realmente, ele vai ser questionado, não é? E dizer, isso que é a colocação que o professor Américo fez. Mas o Paulo Freire incomoda, porque ele exige que nós transformamos essa realidade, não é? Transformamos vida, é o que a DOC busca fazer. Eu acho que isso é muito legal. Ou nós transformamos vida, ou nós, não tem sentido a educação para nós. E o que é que esse governo quer, não é? O que é que eles querem? Eles querem professor neutro. Neutro como? De que forma nós vamos ser neutros, não é? Se todos os textos, todos os conteúdos que nós elaboramos têm uma referência, como que eu vou ser neutro? E o Paulo Freire também questiona muito, não é? Que eu comentei aqui, a educação bancária. O que é educação bancária? Nós, professores, nos sentimos senhores, não é, dos saberes, e dizemos, os alunos não sabem nada. Não, é o contrário. Nós sabemos, nós vamos construir junto. E isso, professor Américo, incomoda realmente, não é? Isso traz inquietações, certo? Aí não é possível. Estevam, um dos pontos mais avançados do estudo sobre Paulo Freire é exatamente o vínculo com a cultura. E sobre isso nós vamos ouvir o Estevam no próximo bloco. Música.
Professor Estevão, em 1999, uma escola de samba em São Paulo, chamado Leandro de Taquera, escola de samba, homenageou Paulo Freire com um samba enredo muito interessante, que chamava Educação, um salto para a liberdade. No momento agora, está sendo encenado nas ruas e no palco do Rio de Janeiro uma peça que chama Paulo Freire, o andarilho da utopia. Um dos pontos politicamente avançados, então, do Paulo Freire é discutir a questão do resgate cultural, a questão da sabedoria popular, a questão da memória, né, os saberes do povo. Então, eu queria saber de você qual o seu propósito ao incluir Paulo Freire na alfabetização musical. Bom, Américo, é o seguinte, a gente vê a ligação de Paulo Freire, não é só com a minha área musical, não é? Mas desde Augusto Boal, que trabalhou muito e era amigo, né, conhecido de Paulo Freire, que trabalhou o Teatro do Oprimido, não é? Então, isso, você vê que a metodologia, o conhecimento, né, de toda a obra de Paulo Freire se aplica em várias vertentes que a gente reconhece, né, e vincula Paulo Freire. Na área da saúde, não é? Na área do teatro, na área da música, que eu tenho orgulho de estar, ser o representante, né, de Paulo Freire na música, que muito me orgulha. Até indico a vocês um filme que está disponível para ser assistido, Paulo Freire Contemporâneo, de Tony Venturi, em que vocês poderão ver nesse filme, que conta a história um pouco de Paulo Freire, todos esses vínculos, né, da metodologia freiriana, do conhecimento de Paulo Freire, aplicado em vários setores, né, inclusive na música, né. Então, especificamente no meu caso, é aquilo que eu falei em relação à cultura popular mesmo, da valorização da cultura popular, valorização da música popular, né? E isso, num país tão rico como o Brasil, como eu falei, né, nós temos uma música tão diversificada, então é muito importante que a gente saiba valorizar, que a gente buscava o conhecimento sempre, né, não só na área da música, mas em outras áreas, sempre na Europa, né? O que era bom era o que vinha de fora. E depois, a partir da própria Semana de Arte Moderna, 1922, né, trouxe para nós esse resgate, né? Não, o que é produzido aqui é muito bom, pô. E na área da música, especialmente com o meu trabalho, Paulo Freire foi uma luz muito importante para entrar dentro desse ramo e fazer esse link, né, da cultura popular, né, do conhecimento e do meu trabalho de alfabetização musical a partir do meu conhecimento com a música popular brasileira. Foi muito interessante. Então, eu vou ficar em pé aqui para poder mostrar. Eu falei para vocês que eu, além de músico, eu tenho orgulho de ser inventor, me tornei inventor. E eu inventei esse teclado aqui, é um tecladinho. É um teclado que não tem som. É um teclado, chama-se TEDEM. TEDEM, a sigla é Teclado Didático para a Educação Musical. E aí eu fui muito questionado, Américo, lá no meu curso, né, no Rio de Janeiro, porque as professoras perguntaram: mas como é que você vai ensinar música com um aparelho que não tem som, se a música é a arte dos sons? Né? Pô, você vai, toca aqui, aperta, não tem som, só tem o barulho do teclado, não é? Pois é. Aí que vem a explicação, porque a música, ela não está no teclado, a música não está na flauta, a música não está no violão, a música não está no piano. Aonde que está a música? Aonde que está a música? Dentro de cada um de nós, não é verdade? A gente esquece que o próprio nome diz que é um instrumento musical, um instrumento pelo qual a gente fará passar a música que tem dentro de cada um de nós, não é verdade? E os músicos populares fazem isso de uma forma belíssima,
Né? Interessante que a gente vê, né, no, na, em Minas Gerais, no nosso estado, que é um estado grande, muito rico culturalmente, né, como é que a gente tem pessoas no norte de Minas Gerais, no Vale de Jequitinhonha, né, pessoas muitas vezes analfabetas, mas que pegam um instrumento, ponteiam uma viola, tocam uma sanfona a noite inteira. Ué, que milagre é esse? Como é que a pessoa não tem... Não é, como é que a pessoa pode, não tem conhecimento, não conhece as notas musicais, não conhece assim formalmente, não é? E ela tem, então essa valorização desse conhecimento é que faz parte do meu trabalho. E de que maneira que eu posso construir um método de alfabetização musical que valorize essa forma de conhecimento. Tá? Isso depois, para quem tiver interesse, que talvez nosso programa aqui não dê para explicar isso mais detalhadamente como funciona, mas vocês podem, se vocês procurarem no YouTube, TEDEM, que é o nome do meu método, né? TEDEM, Estevão Teixeira, vocês vão encontrar vídeos e muito material para quem tiver curiosidade de se aprofundar nesse assunto. Professor Del, a curiosidade, pensamento e pensamento crítico, evidente, são os motores da educação e, segundo Paulo Freire, ele pensava muito que os estudantes têm que construir o seu conhecimento dessa forma crítica. E ele considerava, então, a realidade sempre injusta. Essa é uma realidade injusta, muita desigualdade social. E ele lutou, como você falou, para a sua transformação. Para alguns grupos, essa metodologia é ideologizada. Eles querem revogar o título de patrono da educação brasileira, eles insistem no movimento Escola Sem Partido e, atualmente, na Base Nacional Comum Curricular para o Ensino Fundamental e Infantil, chama BNCC, já não mais há citação de Paulo Freire. Bom, essas posições conservadoras também não são ideológicas? Beleza, beleza. É interessante, não é? Coincidentemente, está aqui, não é? Tem uma autora que diz o seguinte: dizer que a escola cumpre um papel político não significa dizer que ela seja um instrumento de partidos políticos e de ideologias. Não é? Quando o Américo coloca, o professor Américo, que alguns defendem, não é, a tese de que a filosofia de Paulo Freire é uma doutrina, não é? Eu diria, primeiramente, a gente deveria compreender o que é doutrina. Não é? Doutrina são pensamentos filosóficos, não é? Que pode ser trabalhado dentro da Igreja Católica, não é? Na educação. A minha pergunta toda, Américo, o meu questionamento todo é o seguinte: que doutrina é esta do Paulo Freire? Se nós estivermos falando que ela está fundamentada, né, em algumas teorias filosóficas, sim. Agora, o que Paulo Freire quer com essa doutrina dele? Não é? A libertação do homem. Quando, não é, foi colocada aqui a questão da cultura, Paulo Freire foi o primeiro a elaborar todo um referencial teórico sobre a cultura do oprimido. Então, realmente, não é? Essas questões, é claro e evidente, está fundamentado em doutrinas. Doutrinas com a compreensão, não é? Pensamentos filosóficos, como eu citei anteriormente, não é? O existencialismo, marxismo, etc. Perfeito? Então, isso aí é a doutrina. Agora, qual a doutrina que o Paulo Freire não quer distância, não é? A escola como um lugar onde que não permite nós pensarmos. Sabe, Américo? Então, me parece que há equívocos aí. O que é doutrina? Não é? Paulo Freire tem a sua doutrina? Tem. Mas que doutrina é essa? Quais são os fundamentos, não é, teóricos que estão aí dando sustentação à doutrina freiriana? Sabe, Américo? Então, me parece que há aí alguns equívocos.
Estevão, é interessante porque você também tocou sobre a questão do teatro, o teatro oprimido, levado pelo Boal. E assim como o teatro, assim como várias manifestações culturais, a gente pode perceber que a classe dominante, ela produz o seu espetáculo, né? Sempre os saberes populares nunca têm acesso à cultura. A mesma coisa é a escola. A escola que nós temos repete o modelo da classe dominante, das pessoas realmente que têm o poder econômico na sua mão, não é? E não é escola que se constrói de baixo, principalmente as escolas públicas, né, que reproduzem modelos que os alunos querem mudar, eles querem realmente ter proximidade, querem ser protagonista, querem questionar mais, querem fazer diferente, querem quebrar os muros da escola. E aí eu perguntaria para você, já que se lembrou do Boal, quando fez o Teatro do Oprimido, será que realmente a gente consegue construir, implantar no país, ou ter uma escola realmente que reproduza esse sentimento transformador do Paulo Freire através da pedagogia do oprimido? Eu acho que sem dúvida. Só um detalhe, você acha que há interesses também dos governantes em emancipar esses estudantes que o professor Del colocou? Bom, a gente faz primeiramente a pergunta, por que eles estão desconstruindo a figura e a obra de Paulo Freire e, paralelamente a isso, excluindo o ensino de filosofia e sociologia nas escolas? Quer dizer, existe um vínculo muito grande, e até de artes também, de música, né? Porque a música passou a ser obrigatória no ensino, desde o ensino fundamental, e depois deixou de ser obrigatória, não sei se vocês sabem disso, né? Então, junto à filosofia e à sociologia, nesse momento que a gente está vivendo, por que foi retirado e por que estão desconstruindo a figura e o posicionamento, não é? Toda a sabedoria e o método de Paulo Freire? Quer dizer, isso tem um vínculo, isso não é à toa que está acontecendo, não é? Paralelamente a isso, temos trabalhos fantásticos de pessoas que fazem, não é, em cidades pequenas, no interior do Brasil, mesmo na própria cidade, no estado, em Pernambuco, no próprio estado, né, a gente tem conhecimento de grupos, de círculos de cultura, que é a forma como Paulo Freire trabalha, que isso mantém-se vivo até hoje, não é? Mas você vê que não aparece mais na televisão, né? Não há, pouca gente, tem muitos estudantes, muita gente que a gente fala de Paulo Freire, muita gente não conhece Paulo Freire. Você vê, é absurdo, muitas pessoas nas escolas, quando você fala de Paulo Freire, não conhece, não é? Então isso acho que não é à toa que isso está acontecendo. Existe uma forma de manipulação, né, ideológica, para que se retire mesmo o conhecimento, não é? Que as pessoas tenham saberes próprios, né, e conscientização, dessa forma de conscientização, que isso é uma coisa perigosa, né? Então o governo procura tirar exatamente a filosofia, a sociologia e o ensino das artes, né? De uma forma completamente um intuito ideológico. Pegando um gancho aqui, não é? O ano passado, na Sorbonne, né, França, lá na Faculdade de Educação, Paulo Freire está entre os melhores. Aí cita lá Platão, Sócrates, Freud, não é? Paulo Freire. Então é estranho para mim, não é, todo esse movimento aqui no nosso país em querer desconstruir Paulo Freire. Não é? O que tem Finlândia, Estados Unidos, Holanda, e etc., não é? Tem centro, grupo de estudo sobre Paulo Freire. A Finlândia é um dos melhores, direi assim, processo educativo que nós conhecemos. Então, por que o Brasil está na contramão? É o que eu pergunto para mim. Vai como a colocação aí do professor Américo. Então, por que está na contramão? Tem algo aí que é estranho para mim, não é? É o terceiro mais citado no mundo.
em relação a brasileiros. Não é? Então é interessantíssimo essas questões. Então tem algo estranho aí. Não é? Tem algo estranho aí. Muito bem. Será que Paulo Freire abre um espaço para doutrinação e manipulação? Vamos responder essa questão no último bloco com a participação do nosso público. No bloco anterior, a gente estava levantando essa possibilidade de se Paulo Freire ele abre o espaço para doutrinação ou manipulação. Isso foi um educador norte-americano que nos anos 70, ele insistia nessa questão, ele afirmava isso. Mas eu gostaria que a gente pudesse avançar um pouquinho, vocês podem também responder dentro dessa contextualização. É sobre as acusações que se fazem sobre Paulo Freire. E as mais incidentes é se ele seria responsável pela perda da autoridade do professor, assim ele seria só um doutrinador que buscava criar ao seu redor militantes. Um outro aspecto, uma outra acusação, é considerar que os resultados ruins das nossas escolas se deve à adoção da metodologia Paulo Freire. Então, essa alegação de que Paulo Freire desmoraliza a profissão docente, ou que o método vem sendo aplicado no nosso ensino público, por isso o resultado das nossas escolas são ruins. Vocês acham que procedem? Qual a opinião de vocês? Primeiramente, Américo, acho que são pouquíssimas escolas que adotam o método Paulo Freire mesmo. Isso já vem desde depois da ditadura, né, que Paulo Freire foi exilado. Né, se procurou desconstruir essa, como nós falamos aqui, todo o conteúdo, né, de Paulo Freire. Então, tem muitas escolas que, como eu disse anteriormente, que os alunos nem conhecem, não sabem quem é Paulo Freire. Então, eu acho que é mais uma forma que eles estão usando, né, de buscar numa educação que está realmente, que nós estamos sofrendo um processo muito de degradação mesmo da educação, e vincular isso à figura de Paulo Freire, que não tem nada a ver. Eu acho que isso não faz sentido, não é mesmo, Léo? É muito estranho para mim que o Brasil, não é, é um dos únicos países em relação aos Estados Unidos, Inglaterra, Suécia, Holanda, Alemanha, França, que tem, não é, grupos de pesquisadores, o Américo, professor Américo, que trabalha Paulo Freire e tem, não é, essa preocupação e reconhece no Paulo Freire, de fato, um grande filósofo e educador. Então, me parece que é uma fala eminentemente de uma classe que realmente não tem interesse, e nem é bom para eles, ter como ponto fundamental Paulo Freire, a teoria freiriana. Não é? Por quê? Porque ela vai exigir o respeito, caramba, entre nós. Quando o Américo fala, não é, o Estevão, círculo de cultura, não é? Gente, é interessantíssimo. É o que nós tentamos. Não tem lá o nosso círculozinho? O pessoal vira e fala assim, é roda. Eu falei assim, não, vamos falar círculo de cultura. Não é? Ali nós estamos respeitando a elaboração do conhecimento de vocês e construindo juntos. Então, me parece que não é a culpa do Paulo Freire. Pelo contrário, porque senão esses países não estariam sendo fundamentados nas teorias freirianas. Impressionante, gente. Se eu ler aqui, vai dar até mais de 10 países, até os Estados Unidos. Então, tem algo errado aí, sabe, Américo? E, mais uma vez, eu quero, e chama atenção para mim também, a gente não confundir doutrina, não é? Lógico que tem uma doutrina freiriana. Por quê? Eu compreendo doutrina como os referenciais teóricos que Paulo Freire trabalha. Repito, não é?
existencialismo, personalismo, marxismo. Aí ele diz assim, não, ele é eclético. Também não é eclético não, cara, ele é pluralista. Plural, plural, não é? Ele faz uma síntese e constrói o próprio pensamento dele. Então, é difícil, sabe, Américo, de eu compreender desta forma. Bom, iniciamos falando que aprender a dizer a nossa palavra é o grande desafio e que Paulo Freire nos convida a exatamente exercitar, a nos expressar dessa forma. Esse é o momento em que nós compartilhamos com o público os questionamentos sobre os debates levantados, sobre as questões levantadas pelos nossos expositores. Então, vamos ouvi-los. O que a gente mais se impressiona é com a importância do Paulo Freire como educador no Brasil durante toda a vida dele e no mundo, em outros países do mundo também, onde ele esteve ministrando aulas por diversos países. Já foi dito pelos debatedores que diversos países adotam as teorias, o pensamento do Paulo Freire na educação. Interessante, o professor Del comentou ali, aliás, também o Estevão, o professor Estevão, no sentido de que no Brasil esse conhecimento não se aprofunda, não se desenvolve no decorrer das décadas. O Paulo Freire está na educação desde os anos 50 e isso não se desenvolve no Brasil. Me parece que não... Bom, e qual é o pensamento dele? O pensamento dele é no sentido da libertação das pessoas pela educação, da libertação do indivíduo, de que ele possa me afirmar como cidadão dentro do país, de uma maneira cidadã. Isso é uma batalha de todos os educadores, de todos os estudantes, de toda a comunidade acadêmica, estudiosa e intelectual do país todo, que está sempre em contradição com os segmentos de poder. Porque quem detém o poder sistematicamente não investe na educação. Não investe na educação porque não deseja o aprofundamento, na verdade, da democracia no Brasil. E é a favor da falta de esclarecimento das pessoas é que hoje essa discussão surge com um novo governo que não tinha dito nada disso antes da eleição, escamoteava a discussão, na verdade desejando o quê? É ainda mais reduzir mais ainda o esclarecimento da população. Então eu gostaria que os debatedores comentassem esse aspecto. Bom, boa noite. Esses dias, ontem na verdade, eu estava conversando com o professor Del a respeito de ética e moral. E aí acabou surgindo no meio do assunto uma pergunta de onde que entra esse debate do Paulo Freire na ética e moral atualmente. A gente até citou alguns pensadores como Kant para poder pegar um exemplo dessa ética pelo ponto de vista do questionamento e da interpretação pessoal. Eu gostaria de saber o que vocês acham sobre isso e discorrer um pouco mais sobre esse assunto. A quem quiser responder, constatando que a metodologia Paulo Freire visa a construção do senso crítico pelas pessoas, eu pergunto a vocês, o que deu errado para que essa metodologia não fosse implantada na sua integralidade e ainda atualmente sofre críticas? Meu amigo professor Rafael Pimenta falou a respeito, não é, do assunto que nós havíamos comentado, dessa desconstrução do pensamento freiriano, e que isso tem a ver com
o fato de se retirar do ensino, a filosofia, né, a sociologia, e limitar esse conhecimento da população, porque o conhecimento e a autocrítica é muito perigoso, né? A partir do momento que você dá condição de leitura, não só de alfabetização, mas de leitura de mundo, de conhecimento e de crítica, não é? Você vai questionar tudo o que está acontecendo aí de forma política, né? Você vê como é que... Então, está tudo vinculado, não é? Não só na área educacional, mas na área religiosa também. Você vê as críticas que paralelamente estão sendo feitas à teologia da libertação, não é? É bom a gente citar isso aqui, de lembrar disso, né? O nosso Papa Francisco aí, como é que ele está sendo agora bombardeado, não é? A função que as igrejas evangélicas também estão tendo, isso é importante a gente avaliar, a maneira como isso aí está sendo manipulado e conduzido. Então são áreas que estão vinculadas para essa desconstrução desse conhecimento e dessa crítica e autocrítica. Começar pelo Pedro, né, Pedro? Ver se é correto a minha interpretação. A sua preocupação era a questão da ética de Kant e a ética de Paulo Freire. Correto? Muito bem. Lógico que eu vejo algumas diferenças, não é? Eu diria o seguinte: pela própria percepção de mundo do Paulo Freire, não é? Ele vai nos possibilitar fazer com que eu tenha um posicionamento, não é, muito mais crítico no meu contexto histórico, perfeito? Que eu faça uma leitura de mundo, não é? Eu diria assim, ele nos ensinou a ler o mundo. E eu não percebo, não é, no Kant, que ele me possibilitou fazer esse tipo de leitura, porque no fundo, não é? Ele vai me direcionar que eu tenha uma leitura de mundo voltado, eu posso estar cometendo alguma heresia, para a classe dominante. E o Paulo Freire, ele vai dizer para mim, não, cara, mas minha ética, o meu comprometimento é com o oprimido. Se eu não possibilitar esse oprimido, que ele perceba, é legal quando ele fala leitura de mundo, não é? Ele vai ser opressor do mesmo jeito. Então, no meu entendimento, não é? Quando eu trabalho a ética kantiana, ela não está preocupada com isso. Perfeito? Então, a grande diferença para mim é essa. O nosso amigo Newton, não é, Newton? Que é um prazer tê-lo aqui conosco. Eu diria, Newton, com todo esse valor que o Paulo Freire tem, não é? Com todo o reconhecimento internacional que ele tem, me parece que foi isso. Você indaga, por que aqui não deu certo? Não é? Eu não diria isso não, sabe, Newton? Sinceramente. Eu diria que está dando certo. Vamos ver a nossa instituição? Qual é a preocupação da nossa instituição? Qual é a nossa preocupação em formar os futuros profissionais em direito? Lembra que eu comento com vocês que é estranho para mim falar operador do direito? Porque eu parto do princípio que operador do direito, não é? Eu estou situado dentro de uma educação bancária, não é? Depositando na cabecinha de vocês. O que a Docto quer? Gente, Docto quer transformação de vidas, de pessoas. Eu acho muito legal, vamos lá, o curso de direito, não é? Em determinado momento, nós tínhamos uma elite, não é? Juízes, os promotores, os advogados. Gente, vão olhar para nós. Olha a possibilidade, sabe, Newton, que essa maneira de ver o mundo, não é? Essa filosofia da Docto nos permitindo estar aqui, ó, discutindo, bater esse papo. Por isso que nós questionamos, sabe, Newton? E já começa
começa a ver uma presença do Paulo Freire, não é? O direito positivado. Não é? A partir do momento que eu passo a ler o mundo e questionando o direito positivado, que vocês sabem muito mais do que eu, em que eu estou me referindo, então, Newton, me parece que a sementinha está aí. Agora, é poder, é uma relação de poder. Então, Newton, no meu entendimento, está presente sim. Paulo Freire está dando seus frutos, não é? Bom, estamos caminhando agora para finalizar o nosso programa, e aí é uma pergunta que vem fechando todos os nossos encontros. É um ping-pong, é uma resposta rápida. E uma pergunta muito simples, só tem que ser bem instigante. O que é ser humano? É um sentimento de igualdade. Ping-pong. Eu comento com vocês em sala de aula, não é? Não estou dando aula aqui não, hein? Existe uma diferença, né, entre homem e ser humano, não é? Então, eu digo assim, eu nasci homem, mas me fizeram ou não humano. Então, a partir do momento que eu compreendo, não é, que essa humanidade ela está sendo construída dentro do meu contexto histórico, eu diria que é ser humano. Ser homem, todos nós somos. Mas humano, a gente se constrói, sabe, Américo? Seja de qual forma for. Bom, assim, nós aqui expressamos juízos e caminhamos para nos educar, para nos civilizarmos e nos tornarmos cada vez mais humanos. Mas com a certeza que Paulo Freire, ele não pensa ideias, mas ele pensa a existência humana. Quero agradecer a todos pela presença e nos encontraremos no próximo encontro. Grande abraço, muito obrigado.